É, do mesmo jeito que o meu adversário fez no primeiro turno. Ele estava atrás, né? E se você somar os votos que o Tarcísio e o Rodrigo tiveram no primeiro turno, não é a intenção de voto que o Tarcísio tem no segundo. Então tem uma disputa a ser feita aí. Em 2012 eu também cheguei atrás no primeiro turno do Zé Serra. E nós passamos o Zé Serra no segundo turno. Nós vamos fazer uma campanha. Primeiro que nós temos proposta concreta para o Estado de São Paulo. E as pessoas têm a memória das propostas que eu defendi no primeiro turno. Igual. Eles tinham uma aliança no primeiro turno, o Rodrigo e o Tarcísio. Tinham 80% do tempo e agora tem 50% do tempo. Hã? Claro. Todo o tempo do candidato ao senador, do Rodrigo, foi utilizado para contra mim. As 14 inserções do Edson Aparecido foram usadas contra mim. Isso não vai existir no segundo turno. Agora o tempo é igual, cada um tem 25 inserções, que é muita inserção, e o mesmo tempo de TV. E nós vamos insistir nas nossas propostas. Né? Qual é a proposta para Campinas, do meu adversário? Nós vamos fazer o trem intercidades, nós vamos trazer para Campinas 3 hospitais dia, porque é um para cada 400 mil habitantes, já está no meu programa de governo. Nós vamos fazer o bilhete único metropolitano, nós vamos fazer a reforma do ensino médio, está muito baixo, os indicadores de qualidade estão muito ruins aqui em Campinas. Nós vamos usar a Unicamp para reindustrializar o Estado. Isso tudo foi decidido. Então são propostas muito objetivas em relação a Campinas e região. Então, qual é a proposta do meu adversário? Não sei. Já esteve aqui, ele conhece Campinas. Entendeu? Nós estamos fazendo um trabalho sério. Eu conheço muito o Estado, conheço muito a cidade de São Paulo. Nós tivemos uma votação muito expressiva na cidade de São Paulo. Tivemos 44% na cidade de São Paulo, contra todas as previsões, inclusive da imprensa. E dizia, você em São Paulo está fraco. Eu falei, eu vou ganhar em São Paulo. São Paulo conhece a minha gestão e sabe o legado que eu deixei. Eu fui o prefeito que mais investiu em São Paulo nos últimos 30 anos. Eu reduzi a dívida de São Paulo em 50 bilhões. 50 bilhões. Então, eu falei, eu sei o trabalho que eu fiz em São Paulo, eu vou ganhar na capital. E nós vamos ter o segundo turno para trabalhar o interior. Lembrando que Campinas não é o interior. É uma cidade atípica no estado, né? Ela é uma espécie de capital, né? É uma segunda capital do estado, né? Dada a importância dela. Quais são as propostas do meu adversário para Campinas? O que ele trouxe para cá? E ele fez o quê? Nos 4 anos que ele ficou lá no Ministério da Infraestrutura. Quantos centavos ele botou aqui em Campinas? Você já perguntou para ele? Quantos centavos ele investiu em Campinas? Pergunta quantos bilhões vieram para o Estado de São Paulo quando o Lula era presidente e quando eu era ministro. Não tem termo de comparação, gente. A senadora Simone Tebet disse que vai se engajar na campanha, vai participar da campanha mas que ela não pode fazer. Pode gerar uma situação de repente ela participar de alguma agenda de campanha no palanque em cima com o presidente Lula, mas sem o que eu avalia isso, vai tentar convencê-la a regressar essa posição? Como... Não, veja bem, a gente tem que respeitar as pessoas, né, e as suas circunstâncias. Eu entendo perfeitamente, né, que o prefeito de São Paulo, em virtude da nossa aliança para 2024, esteja preocupado, né? A cidade de São Paulo está muito abandonada, 40 mil pessoas em situação de rua. A Cracolândia foi espalhada para o estado inteiro, está um caos o centro de São Paulo. Tem um viaduto ou ponte na cidade de São Paulo que não tem a gente morando embaixo. É uma situação de muito descalabro. A fila do SUS em São Paulo é a maior da história. Né? Eles não construíram novos hospitais dia na cidade de São Paulo. É muito grave a situação da cidade de São Paulo. Sim, falo disso.
que foi anunciado. Mas o senhor vai tentar convencer Simone? Eu não posso constranger uma pessoa da qualidade da Simone. Uma pessoa que teve o papel. Ela não é de São Paulo. Ela é do Mato Grosso do Sul. Não pode constranger uma pessoa de outro estado a bater de frente com o seu partido aqui, que tem interesses locais. Eu tenho o maior respeito por ela. Acho que ela teve um papel muito digno durante a campanha. Mas com exceção do meu candidato, que é o melhor, ela, sem sombra de dúvida, teve um papel extremamente digno, com a pessoa que procurou apresentar a proposta, procurou dialogar com o Brasil. Tanto é que ela saiu grande politicamente da disputa. Deixa eu te falar, eu não vou mudar meu programa de governo, porque eu tenho um e meu adversário não tem. Qual a proposta do meu adversário? Tirar a câmera do uniforme dos policiais militares. Isso é proposta que se faça? Um projeto tem 90% de aprovação. Vai trazer a milícia do Rio de Janeiro para cá? Esse é o objetivo? Favorecer miliciano? Vamos fazer. Eu vou denunciar esse tipo de proposta, entende? Vou denunciar que isso vai trazer prejuízo para São Paulo. Haddad, só uma questão em cima disso aqui, que eu não fiz. A Alemanha, ela desnazificou a Alemanha do pós-guerra. Nós temos um problema que é herança da ditadura. Como a gente tirar essa cultura de dentro do aparato da... Não, nós vamos desbosificar São Paulo. Nós vamos fazer isso aqui em São Paulo. Não dá para ser assim. Esse estímulo à intolerância, à violência. Agora, a intolerância religiosa. A intolerância religiosa virou política de Estado no Brasil. Sempre existiu intolerância religiosa, em todo lugar. Mas como política de Estado, o Estado brasileiro patrocinar a intolerância religiosa, é a primeira vez que acontece. E isso tem repercussões na violência, isso tem repercussões... na maneira como a pessoa vê. Um projeto que deu certo, que nem vacina. Ninguém discutia vacina. Agora, estamos com o risco de voltar à poliomielite, paralisia infantil. Ninguém discutia se era ou não para fazer campanha pela vacina. Agora, nós temos um Estado que desmotiva as pessoas a se vacinarem. É isso que o Tarcísio quer trazer para cá? Uma campanha de desmotivação da vacina? Você tem... Ah. O Lula já está em empate técnico com o Bolsonaro. O senhor está 10 pontos. Mas eu não posso te contar o que eu vou fazer. Você vai contar para o meu adversário. Você vai ser obrigado a publicar no jornal. E aí ele vai ficar sabendo, né? Então, temos uma campanha pela frente. Não fique preocupado. Fica tranquilo que vai dar tudo certo. Obrigado, gente. Companheira vice-candidata governadora na chapa do Haddad, nossa companheira Lúcia. Bem, gente. Cadê o Haddad aqui? Vem cá, a gente vai tirar uma foto junto. Ó. Dá um beijinho, né? Chegou no... Maravilhosa, né? O Guilherme de Almeida, quando era pequeno, a professora perguntou: menino, o que você quer ser quando crescer? E ele respondeu: campineiro, né? É uma alegria voltar aqui a essa grande e bela cidade. E o Haddad colocou muito bem: o trem intercidade, presidente Lula, o senhor vai fazer, junto com a...
minha ligação com o presidente da comunidade foi junto comigo, fundador do Partido dos Trabalhadores. Não votar a Campina é sempre uma alegria. Eu participei aqui ativamente da vitória do Jacobitário, que foi uma das vitórias mais extraordinárias, porque a gente não tinha dinheiro, não ganhamos tantas eleições aqui, fazendo aquele negócio, deixando a praça em pé, aqueles cavaletes, e foi assim que a gente conseguiu aqui a vitória. Depois temos a vitória do Toninho, que foi espetacular, ninguém acreditava que o Toninho fosse ter a vitória que teve, e depois tivemos a insanidade do assassinato. Agora temos o nosso Torinho como candidato, que é uma figura extremamente promissora. É como se a gente tivesse contratado um jogador da seleção para jogar no nosso time. E ele, sabe, eu acho que ele vai ser uma figura muito, muito, muito importante na cidade de Campinas, no futuro político de Campinas. Bom, dizer para vocês que nós estamos fazendo uma campanha com uma certa anomalia. Porque nós temos um cidadão que está exercendo a presidência, que ele está utilizando a máquina do governo para fazer campanha. E eu estava analisando, desde Marechal Deodoro da Fonseca, em 1889 até agora, todos os presidentes juntos, ninguém utilizou a máquina 10% que ele está utilizando. Vocês jornalistas sabem que quando eu era presidente da República, que eu fui candidato à reeleição, a gente só saía para fazer campanha depois das 6 horas da tarde. Porque durante o dia a gente tem que exercer a nossa função principal, que é presidir o país. Tá? A gente não podia fazer acordo com o prefeito, a gente não podia anunciar dinheiro, não podia anunciar plano. Podia... Ele está fazendo tudo. Ele tá agindo como se o Brasil fosse uma coisa particular dele, em que ele faz e desfaz do jeito que ele quer, na medida em que ele tenta ganhar voto. E tenta fazer uma coisa, tenta, eu não sei se ele se prepara de noite para ser bonzinho no dia seguinte, mas como o DNA dele é negativista, ele não consegue falar coisa positiva. É por isso que ele ofendeu o meu destino como ele ofendeu. É por isso que ele disse que como eu índio, não sei se vocês viram, era uma entrevista para o New York Times. Ah, eu não sei se o jornalista foi comido, a gente não perguntou, não foi atrás. Mas é uma insanidade, é com esse homem que a gente está disputando uma eleição totalmente anormal, né? Com a utilização de tudo que é recurso, que em outra época, que qualquer outro presidente, se fosse utilizado, seria denunciado todo santo dia pelo Tribunal de Contas, pelo Ministério Público, porque você não pode utilizar a máquina com o objetivo próprio de fazer uma campanha. Mesmo assim, nós vamos ganhar eleições. E por que que nós vamos ganhar? Porque o povo está cansado. Porque o povo quer votar a democracia. O povo quer votar a ter emprego. O povo quer votar a ter universidade, a ter escolas técnicas, a ter melhoria no ensino fundamental, a ter, sabe, investimento em ciência e tecnologia. O povo quer casa. Eu não sei se vocês já se perguntaram, alguém aqui lembra de alguma obra que o Bolsonaro fez aqui em 4 anos? Uma! Uma meia. Uma pedi demais. Meia. Um quarto de obra que ele fez aqui. Nada. Nunca fez nada. E não fez nada, eu fui no Maranhão, nunca fez nada. A única coisa que ele fez foi inaugurar parte das obras que nós deixamos, da transposição do São Francisco. Ele inaugurou 3 ou 4% da obra e ele fala que é dele. A grande obra dele foi inaugurar uma ponte em São Gabriel da Cachoeira, na divisa com a coroa de 18 metros ou 12 metros. Sabe? Então eu sei que nós vamos ganhar porque o povo precisa que esse país volte a gerar emprego. Esse país precisa voltar a sorrir. As pessoas precisam voltar a ter esperança, a ter sonho. Sabe? As pessoas querem pensar no futuro com dignidade do país. Esse país precisa voltar a se abrir para o mundo. Nós precisamos de um país fechado. Ninguém quer vir aqui, ninguém convida ele para ir em lugar nenhum. É como se fosse uma figura segregada, sabe? Ele está encapsulado. Esse país não tem contencioso internacional. Esse país tem que se abrir para o mundo. Sabe, do Chile à China,
O Brasil tem que estar aberto para fazer negócio, para comprar, para vender, para estabelecer relações políticas, para receber investimento externo, investimento direto, produtivo. E é por isso que nós vamos ganhar essas eleições. Porque o povo vai medindo, vai passando o tempo, o povo vai medindo a pulsação. Eu fico imaginando, vocês se lembram quando eu era presidente, eu vim a Campinas várias vezes. Vim aqui inaugurar a estação de tratamento de água e esgoto. Vim aqui inaugurar o hospital. Vim aqui inaugurar a UPA. Sabe? Vim aqui fazer muitas coisas junto com vocês, além de 30 mil alunos no ProUni que nós colocamos aqui, viu, Adair? 30 mil alunos no ProUni, além de 27 mil cada geral. Que certamente foi feito com parceria do Minha Casa Minha Vida. Então, veja, esse país está paralisado. Também está paralisado. Nós estamos vivendo por conta do nosso, sabe, da nossa agricultura, que é a coisa mais positiva que nós temos nesse instante, que é a capacidade produtiva, sabe, os avanços tecnológicos da agricultura. Mas o país precisa voltar a se industrializar. E nós precisamos voltar a conversar com as pessoas, é preciso chamar os empresários para conversar, é preciso chamar as universidades para conversar, é preciso criar grupos de pessoas que se interessem. Como é que nós vamos gerar emprego para essa meninada que está com 18, 19, 20 anos, está estudando na universidade? Essa loucura desse mundo digital, como é que a gente vai colocar esse menino no mercado de trabalho se você não construir uma parceria, sabe, com os empresários, com a universidade, para criar novas vagas, novas funções e não permitir que ele fique refém dos aplicativos, sem carteira assinada de férias, sem 13º, sem descanso semanal remunerado. É preciso que essas coisas sejam legalizadas, porque esses meninos que trabalham no aplicativo, na verdade, o patrão deles é invisível, não sabe quem é o patrão deles. E por isso acusam. Então, eu acho que o povo está com essa pressa, com essa vontade, com essa ansiedade. E é por isso que eu estou convencido da vitória Lula e Alckmin, sabe, em 30 de julho, em 30 de outubro. Acho que o Brasil precisa voltar a crescer, para voltar a crescer. Todo mundo sabe, quando nós éramos presidentes, fevereiro de 2007, nós éramos o maior e mais importante problema de infraestrutura desse país, que foi o PAC. O PAC, no nosso período, inaugurou 13.800 obras e tem mais de 13 mil obras que estavam começadas, que podem ser recomeçadas rapidamente. Tem mais 5 mil projetos que estavam em andamento quando a Dilma ainda era presidente. Então é preciso que a gente retome urgentemente, sabe, tudo aquilo que for possível para gerar emprego, para gerar salário, para gerar renda, para a economia crescer. Porque a economia crescendo, a gente diminui a dívida interna com relação ao PIB. A gente melhora a renda das pessoas. E a gente não vai ver o que está acontecendo hoje, diminuindo o dinheiro para a educação, diminuindo o dinheiro para o ensino fundamental, diminuindo o dinheiro da merenda escolar, diminuindo o dinheiro dos cursos do Enem, por exemplo. Ou seja, ontem anunciaram um corte na educação outra vez. Então, estou andando para trás desse país, não é caranguejo. Esse país é um país grande, é um país respeitado. Esse país chegou a ser, no nosso governo, a sexta economia do mundo. Agora esse país voltou a ser a 13ª economia do mundo. O PIB industrial, que era 30%, passou a ser 10%. Então vamos ter que discutir. Como é que a gente vai recompor a industrialização desse país? Como é que a gente vai fazer com que esse país se industrialize e faça a indústria de transformação voltar a ser grande e muito operativa nesse país? É com essa missão que nós estamos voltando a ser candidato, e é com essa missão que a gente vai ganhar as eleições, e é com essa missão que a gente vai governar. Tá, então, eu queria dizer para vocês que o Alckmin e eu estamos prontos para ganhar as eleições, estamos prontos para governar o país, estamos prontos para tirar o país, sabe, do muro de lamentações que esse país está.
começar aqui. Pera, pera, só pera só um pouquinho. Começar aqui, nome e veículo, por favor. Tá, Tainá Falcão, da CNN São Paulo. Tudo bem? Tudo bem. Presidente, a gente ficou sabendo muito pouco do seu encontro ontem com o Fernando Henrique Cardoso. Eu queria ouvir um relato, foi conversado, foi dada alguma proposta. E a sua campanha está prevendo também para a próxima semana, pelo menos, um encontro com os economistas do Plano Real. Como é que o senhor pretende usar esses apoios para além da fotografia? Não, a manchete, eu não sei qual é que vai ser, se vai ser economista do Plano Real. Os economistas, vou me encontrar com muita gente. Com muita gente que outrora não votava em mim. E que agora está querendo votar, porque as pessoas veem na candidatura Lula algo como a possibilidade de recuperar a democracia desse país. É muito isso. As pessoas, mesmo que tenham discordância do meu pensamento político, do meu pensamento ideológico, do meu pensamento econômico, as pessoas estão achando e tendo certeza que o caminho da volta da democracia fomos nós ganhar as eleições. Então, ontem a reunião com o Fernando Henrique Cardoso foi extraordinária. É importante saber que o Fernando Henrique Cardoso está com 91 anos. E eu fiquei feliz porque eu quero chegar a 91 anos com a qualidade de vida que ele está. Apesar de ele ter quebrado o fêmur, sabe, que é coisa de gente que passa dos 80 anos, mas ele está com a cabeça muito boa. Está feita declaração que falta só isto que ia publicar, está pedindo voto para mim. Nós vamos ter uma reunião com todos os presidentes do PSDB que já passaram pela presidência. Nós já tivemos reuniões com muitos intelectuais que participavam do PSDB, gente que participava do governo do Alckmin. Ou seja, nós estamos recebendo apoio de todos aqueles que são democratas e todos aqueles que querem recuperar a democracia. Então, eu fiquei feliz do encontro com o Fernando Henrique Cardoso. Foi muito bom, muito, achei ele muito, muito saudável, muito alegre, muito risonho. Ele até queria descer comigo para dar entrevista, sabe? E o filho, Paulo Henrique, preferiu não deixar ele descer comigo. O fato de me reunir com os economistas, ou seja, eu tenho conversado com todo mundo. Eu tenho conversado com economistas de vários partidos políticos, de várias, sabe, matizes da Universidade Brasileira. Eu não tenho problema de conversar. Até porque a arte de governar esse país e a solução não será obra de um homem só. E de um partido só. Esse país está semi-destruído, inclusive com as instituições muito fragilizadas, e que nós vamos recompor para que o país possa se democratizar e ver as coisas acontecerem em benefício do nosso povo. Só aí, tipo, você diz nome e veículo, por favor. Guilherme Balsa, Globo News, TV Globo. Presidente, no interior de São Paulo, o senhor tem dito que ganhar em São Paulo é uma questão de honra, mas no interior de São Paulo, seus adversários tiveram, o adversário também do candidato Haddad, o Cisio e o presidente Bolsonaro, tiveram um desempenho melhor. O que o senhor pretende fazer para conseguir reverter esse cenário aqui no interior, que é um eleitorado mais conservador, que tem um comportamento um pouco diferente do eleitorado da região metropolitana? E foi um erro não ter vindo aqui no primeiro turno, aproveitando a pergunta? Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Quando comecei a campanha, eu disse que nós vamos ganhar São Paulo. E eu fui uma pessoa que briguei muito pelos dois turnos. Briguei muito para a gente aprovar a lei e regular as eleições do dois turnos. Exatamente para que acontecesse isso. No primeiro turno, a gente não teve a quantidade de votos que a gente tinha que ter. Talvez não soubemos pedir um voto com a maestria que devemos saber. O segundo turno serve para a gente fazer reparo naquilo que a gente se equivocou, naquilo que a gente errou. E a gente vai fazer, e eu pretendo ganhar a eleição de São Paulo e ajudar o governador a ganhar. E aqui em São Paulo nós estamos num grande desafio, que é o Alckmin. O Haddad sabe, eu sei, vocês sabem da importância do Alckmin nas eleições de São Paulo. Então agora nós temos belíssimos 20 dias para que a gente possa, sabe, mudar o que for necessário mudar, para que a gente faça o que for necessário fazer para a gente ganhar as eleições de São Paulo. Eu estou convencido que vou ganhar as eleições de São Paulo. Estou convencido que o Haddad vai junto. Porque é muito importante essa parceria São Paulo e Brasil. Seria muito importante, é a primeira vez que o PT governa o estado mais importante da nação, estaria o presidente da República junto. Numa situação em que nós todos sabemos que é preciso reconstruir a democracia no nosso país.
pode olhar no meu semblante, eu estou muito tranquilo. E essa tranquilidade é de quem sabe que vai ganhar as eleições. O meu adversário anda nervoso, anda bravo, bravejando, sabe? Eu estou muito tranquilo porque toda vez que a gente vai conversar com o povo, a gente tem que ser educado com o povo, ser respeitoso com o povo. Não com o que a gente está falando, mas com quem está sentado no sofá, numa cadeira, vendo a televisão, olhando uma tela de computador ou uma tela do celular. A gente tem que entrar de forma respeitosa para falar com as pessoas. E vai ser assim esses 20 dias. Nós vamos começar a mostrar o que, que nós vamos fazer. A quantidade de obra que nós vamos ter que fazer, que estão paralisadas. A quantidade de mercado, minha vida, que nós deixamos, sabe, quase pronta para ser entregue, que não foi entregue. Então nós vamos, esse país vai voltar a crescer muito rapidamente. Ali como eu sou um cidadão simpático a relação internacional, a gente vai voltar a ter um investimento direto no Brasil de muitos empresários, sabe, de outros países. Coisa que nós não temos hoje, porque ninguém quer vir aqui com medo do canibal com medo. Sabe isso? Por favor, caiado. Sobre fake news. Alguns grupos que fazem monitoramento perceberam um aumento muito grande do volume de fake news contra o senhor, agora no segundo turno. Alguma delas, pelo menos, verbalizada pelo próprio presidente, né, de que ele vai nomear o Zé Dirceu, ministro e tal. A minha pergunta é a seguinte: se o senhor acha que as medidas que foram tomadas pelo TSE e pelas redes sociais são suficientes para impedir as fake news? Ou o senhor acha que ainda dá tempo de fazer mais alguma coisa para tentar barrar isso aí? O nosso departamento jurídico tem tentado acionar a justiça para que ela tente evitar o máximo a sandice que o nosso adversário faz. Ou seja, ninguém que ganha uma eleição mentindo conseguirá governar esse país com seriedade. Você vira vítima da mentira que você contou. Sabe, você fica sofrendo por conta da tua irresponsabilidade. Ou seja, eu tenho uma vida de 76 anos, dos quais 50 dela pública, da luta sindical, das greves, da sempre dentro da República. Quer dizer, eu vejo as coisas que eles colocam na internet, eu não acredito que é possível alguém ter coragem de colocar uma sandice daquela na internet. Mas é assim que ele e a família dele vivem. Ele vive disso. Então nós vamos acionar a justiça cada vez mais para que a justiça possa responsabilizar, criminalizar, sabe, tirar do ar todas as mentiras contadas pelo clã Bolsonaro. As pesquisas que foram divulgadas até agora mostram o senhor e o presidente Bolsonaro no mesmo patamar que terminaram no primeiro turno. Com o domínio do senhor no Nordeste, aliás, hoje é pelo nordestino, né? Eu queria saber qual que é a estratégia, mesmo com os apoios que o senhor tem do PDT, Simone Tebet, que tiveram um volume grande de votos, para poder trazer esses votos, já que isso não foi refletido nas pesquisas aí. Olha, eu acho que há muito tempo não havia no Brasil uma eleição tão polarizada como essa. É como se fosse um clássico, sabe, que os dois times tivessem com a mesma disposição de ganhar. Onde é que está a diferença dessa campanha? É que a gente vai tentar ver as pessoas que não compareceram para votar, as pessoas que por qualquer razão anularam o seu voto. Algumas pessoas que equivocadamente por causa da de fazer a digital do dedo. Ou seja, a biometria, alguém ficou até 5 horas na fila, não sei se essa pessoa votaram ou não. Mas nós estamos pegando as pessoas e é preciso convencer as pessoas que não votaram a ir votar. É preciso. Porque, veja, essas pessoas indo votar, a diferença está aí. A diferença está aí. Você veja que a pesquisa mostra que quando ele avança 0,3, eu avanço 0,3. Quando ele avança 0,3, eu avanço 0,3. Ou seja, não vai ser assim até o fim. Ele sabe que ele vai perder as eleições e por isso ele está doido. Por isso ele endoidou, por isso ele ficou
nervoso, xingando todo mundo e ofendeu o nordestino, ofendeu os indígenas. Eu vi o vídeo dele, Haddad, dizendo que comeria o índio. Eu tenho uma sandice de falar isso, não com um jornalista brasileiro, porque para um jornalista brasileiro ele não falaria, ele comia. Ele falou para um jornalista estrangeiro. Então, veja, nós vamos ganhar as eleições por isso. Vamos ganhar as eleições, primeiro porque a sociedade está enxergando em nós uma saída que o Brasil necessita. A sociedade está enxergando em nós, sabe, um campo democrático totalmente envolvendo toda a sociedade brasileira que ama a democracia. Aliás, todos que brigaram para reconquistar a democracia, todos que estiveram no palco das eleições diretas, estão comigo. E uma grande parte daqueles que eram favoráveis à ditadura, à tortura, sabe? Esses estão com o meu adversário. Como eu acho que a democracia é o regime mais fantástico, porque ele permite alternância de poder, ele permite divergências políticas, permite pensamentos diferenciados, garanta a democracia, sabe, com muita força, mesmo na adversidade, nós vamos ganhar as eleições. E a cada semana que aparecer, eu vou estar na frente, o Haddad vai começar a crescer e nós vamos ganhar as eleições de São Paulo. E eu vou dizer mais para vocês, é uma necessidade para salvar esse país. A nossa vitória está se tornando uma necessidade. Eu não sei se vocês viram uma declaração do nosso querido Raí. O Raí dizendo, olha, eu não vou votar em Lula por causa do Lula, por causa da democracia. Eu vou votar em Lula porque votar no Lula é um voto necessário. É um voto necessário para salvar esse país. E é isso que nós vamos fazer. E a gente sabe o que o povo quer e a gente sabe como fazer. Esse povo, na verdade, ele quer trabalhar, ele quer morar, ele quer estudar, ele quer passear, ele quer almoçar, jantar e tomar café de manhã. Ele quer viver uma vida digna, respeitosa, que a gente já garantiu para ele. Eu, quando utilizo muito a imagem do churrasquinho, é porque o churrasco é uma coisa típica do brasileiro. Não há brasileiro que, pelo menos uma vez por mês, não tenha participado de um churrasco. Ou na casa de amigos, ou com amigos, ou com parentes, ou seja. Então, esse país, o povo não está podendo comer carne. Nós somos o maior produtor de proteína animal do planeta Terra. Esse país, o povo não está podendo comer carne. Nós somos o terceiro maior produtor de alimentos do mundo e temos 31 milhões de pessoas passando fome. Não é correto, não é humano e não é justo. Então nós vamos mudar isso. Por isso, se vocês ainda não se decidiram, obrigado, pessoal. A gente viu ontem na televisão, propaganda não peça do senhor da sua campanha, esse vídeo da declaração do presidente Bolsonaro que comeria carne humana. O tom da campanha na televisão vai ser esse? Deixa eu te falar, eu não assisto programa. É porque normalmente eu não tenho tempo de ver. É esse vídeo que o senhor disse. Veja, deixa eu lhe falar. O que está acontecendo? É que nós não estamos inventando. Aquilo não é uma invenção. Aquilo não é a campanha do Lula falando. Aquilo é ele falando. O que nós colocamos poderia ter saído no Jornal Nacional, no Jornal da Bandeirante, no Jornal do SBT, no Jornal de Campinas. Porque é ele dando a declaração para um jornalista americano. E ele repetiu. Então aquilo não é uma invenção, aquilo não é fake news. Aquilo não é maldade nossa, aquilo é apenas nós estamos informando o povo de como é o nosso adversário. Obrigado, pessoal. Vou ter que encerrar.